vocês? Espero muito que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E você que está chegando agora também, seja muito bem-vindo. E como vocês já viram aí, tomei meu cafezinho e fui passar roupa. Gente, é uma tarefa que eu não gosto muito. Antigamente, há um tempo atrás, eu passava roupas toda semana, né? E aí eu me libertei desse hábito. Eu sei que muitas pessoas não têm o hábito, né, de passar roupa, mas tem peças que eu vejo a necessidade de passar, gente. Não tem jeito. Principalmente camiseta. E tem algumas roupinhas da Gi que eu gosto de passar, gosto de ver passadinho. Eu também quero fazer uma organização ali no meu baú, né, recamier, que é onde eu guardo minhas roupas de cama e banho. E eu quero muito compartilhar com vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Pausinha para o almoço, gente. Já montei uma mesinha aqui. Resolvi colocar, né, esses pratos coloridos que eu comprei na Veste Casa. Aliás, quase tudo aqui na mesa é da Veste Casa: o jogo americano, o garfo, a colher, né? Aquele bolzinho também é. E só aquele prato branco do marido, que é o prato fundo, que não é. E o copo também não. Mas enfim, vim aqui para mostrar o meu almocinho de hoje. Eu só fiz um arrozinho branco, gente, e aquela vinagrete, porque eu já tinha feijão cozido e temperadinho com carne seca, então eu resolvi não fazer outra mistura. Nós vamos comer a carne do feijão mesmo. E aqui eu tenho uma vinagrete, como eu falei para vocês, de tomate, cortei também pimentão, cebola e aproveitei o restante das folhas de espinafre que sobraram das panquecas que eu fiz no último vídeo. Ali tem um suco de acerola que sobrou também de ontem. E aqui eu tenho farinha. É farinha mesmo de mandioca, não é farofa. Eu simplesmente aproveitei ali a embalagem que eu achei tão bonitinha. Não tive coragem de me desfazer. Então esse aqui vai ser o nosso almocinho. E a nossa mesinha ficou assim. Terminei de passar a roupa aqui, gente. Já é de tardezinha. Por quê? Porque eu almocei e aí fiquei descansando, gente. Descansei além da conta. E aí vim aqui terminar de passar algumas peças, ó. E passei. Ali tem umas calça jeans, inclusive tem uma até que é de trabalho. E na verdade, essas roupas aqui são roupas que a gente usa em casa mesmo, gente. E outras meu esposo usa para trabalhar, né? Algumas camisetas. E falei para vocês, né, que eu vejo a necessidade. Algumas peças eu vejo a necessidade de passar. Então aqui tem roupa minha e do meu esposo. Né? Tem alguns tecidos, por exemplo, esses daqui, ó, que tem que passar, né? Porque fica muito amassadinho. E esses aqui também, ó. Fica feio você usar, né, sem passar, mesmo que seja para ficar em casa, gente. Aí aqui tem roupinha da Gi, as camisetinha dela. Tem até toalha de rosto ali embaixo. Tem até pano de prato. Eu não costumo passar não, mas estava no meio das roupas e eu resolvi passar. E aqui tem alguns lençóis. Que eu passei meio por cima. Não é sempre que eu passo o lençol. Às vezes eu tiro do varal, dobro e já guardo assim mesmo. Mas estava no meio, também resolvi passar. Aí aqui tem os lençóis e tem as fronhas. Dia seguinte por aqui, gente. Não consegui organizar meu baú ontem, porque como vocês viram, terminei de passar roupa de tardezinha, depois ainda fui limpar a cozinha. E quando eu fui ver, já era noitinha, hora de fazer janta. Mas enfim, deixei para organizar hoje. E vou mostrar para vocês como é que eu vou organizar aqui, tá bom? Hoje eu já dei uma boa faxina aqui no quarto. Já troquei a roupa de cama. Tá bem limpinho o piso. Arrumei. Limpei até debaixo da cama hoje, gente. E tá assim, ó. Bem limpinho. Cheirosinho. Deixei a cama mais básica assim. Com um lençol de elástico mesmo, não quis colocar cobre-leito. E enfim, vou arrumar aqui o meu baú, né? Já falei para vocês que é onde eu guardo minhas roupas de cama e de banho. E não me canso de falar que esse baúzinho aqui foi um ótimo investimento, né? Vocês já viram que eu não tenho guarda-roupa aqui no meu quarto, então ele super me apoia, gente, super me ajuda aqui. Vou abrir aqui para vocês verem. Ó, olhando assim, parece até que tá organizado, né? Menos esse edredom aqui, né? Que tá dobrado de todo jeito. Mas não tá organizado, não, gente. Porque eu não consigo achar as coisas que eu quero, ó. Tá vendo? Tem um lençol ali, dobrado de qualquer jeito. E esse. Eu nem tirei a capa desse travesseiro.
Foi uma das últimas vezes que eu montei uma cama posta assim com cobre-leito, né? Aí por causa desses feriados aí, dos últimos dias, né? Acho que foi 10 dias ou 11 dias de feriado. O marido tava mais em casa e aí eu nem fazia cama posta, porque a gente acabava deitando mais cedo, né? Às vezes à tardezinha. E olha. Então não tá organizado, gente. Eu preciso muito organizar, porque eu odeio quando tá assim, porque eu não consigo achar, né? Por exemplo, aqui eu tenho toalha de banho misturado com toalha de rosto, e aí eu não gosto. Eu gosto de deixar tudo certinho, porque eu abro, já vejo e já pego. E aí eu vou pegar algumas coisinhas, né, que ficou lá no quarto do fundo, que eu passei ontem, e vou começar a organizar aqui. Gente, já fui lá no quarto do fundo, já peguei as coisinhas, né, que estavam lá, que eu falei para vocês que eu passei ontem, e já fiz aqui uma pequena organização, né, para ficar mais fácil na hora que eu for colocar lá no meu baú. E aí eu resolvi fazer um mini tour aqui, né, pelas coisinhas que eu tenho de cama e de banho, não são tantas coisas. Algumas coisinhas eu coloquei para lavar, né, inclusive se vocês estiverem ouvindo o barulho aí, que eu tô lavando roupa também. Né, o tanquinho que tá batendo algumas peças. Então, eu vou começar por aqui, ó. Aqui eu tenho alguns lençóis. Lençóis não, gente. Fronhas avulsas, né? Que eu não tenho lençol dessas fronhas aqui. Aí aqui eu tenho a capa de travesseiro, que faz parte do jogo lá de edredom. Aqui eu tenho umas capas de almofada, que na verdade. É uma cortina, né? Na verdade, foi o que sobrou da cortina lá de baixo. Eu comprei a cortina num tamanho grande, mas meu esposo achou que ficaria melhor se fosse mais curta, né? Aí então eu levei para uma tia minha e ela cortou a cortina e o que sobrou, ela fez essas capas aqui para mim. Aí aqui eu tenho outras capas de almofada, né? Nesse tom de vermelho, vinho, né? Tenho essas duas aqui, que inclusive é a que eu tô usando ali, ó, faz parzinho, né? Com aquela ali e com aquela. Aí aqui eu tenho também outras capas de almofada. Vocês já viram, né? Que eu gosto de usar lá na minha sala, no sofá. Mais duas aqui. Eu sempre compro assim, a maioria das vezes eu compro de parzinho, só essa aqui que não. Aí tem duas aqui, tem uma capa verde. Essa daqui tem um parzinho, só que quebrou o zíper. Aqui eu tenho um joguinho, né, de lençol. E eu gosto bastante desse jogo, desse e desse, porque eles são 100% algodão, né? São os únicos jogos 100% algodão que eu tenho, são esses dois aqui. E eu já falei para vocês que eu não uso lençol de cima, né? Eu costumo usar somente lençol de elástico. Aqui eu tenho um outro lençol de elástico velhinho. Eu não tenho muito lençol, eu acho que no total eu tenho dois que tá lá para lavar. Tenho esse dois, cinco lençóis de elástico. É o que eu tenho. Mas tá ótimo, tá me servindo muito bem. Ali eu tenho toalhas de banho, toalhas de rosto, né? Lembrando que tem algumas lá que estão batendo, né, que eu coloquei para lavar. Aqui eu tenho tapetinho pro banheiro. E tem um piso ali branco, né? Não uso muito esse piso branco, que eu tenho dó, que é branco. Aqui eu tenho uma outra cortina, que é dali, ó, né? Pra colocar ali nos bloquinhos. Tem blackout. Ó, aqui tem um blackout. E ali tem um edredom, tem duas almofadas, né? Que é no tom azul marinho. Eu gosto também, geralmente eu coloco elas quando eu coloco esse jogo de cama, mas hoje eu resolvi colocar só aquela. E ali eu tenho meus dois únicos cobre-leito. Deixa eu mostrar lá de pertinho. Aqui está o meu baú vazio, para vocês verem, ó, a profundidade dele. E cabe bastante coisinhas aqui, viu, gente? Então aqui tá o meu cobre-leito, os dois, na verdade, né? E eles são dupla face. Esse daqui tem essa estampa também. E esse verdinho aqui tem essa estampa também do outro lado. E aqui eu tenho mais duas capas de travesseiro.
E eu tenho também esses travesseiros aqui, ó. Vocês percebem que eles são mais altinhos, né? São mais cheinhos, que eu uso pra decoração, né? É, uso pra decoração e uso também quando a gente vai assistir, pra servir de apoio pras nossas costas. Aí eu tenho esses dois, né? Nesse tonzinho rosadinho. E tenho mais dois que, inclusive, estão ali, né? Dentro das capas de travesseiro cinza. Terminei aqui de organizar, gente. Olha só como ficou super organizadinho e ainda tem espaço, né? Aqui ainda vai o meu cobertor que eu deixei penduradinho ali no corrimão da escada, né? Porque aí, como a gente vai usar logo, então eu decidi não colocar aqui dentro. Mas, ó, e o edredom eu não coloquei porque eu decidi colocar para lavar também. Mas de resto, gente, coube tudo e ainda sobrou espaço. Olha isso. E como eu falei para vocês, eu gosto de abrir o meu baú e ter essa visão aqui, ó. Porque aí eu já sei onde está o que eu quero. Por exemplo, se eu for procurar uma capa para almofada, eu já tenho a visão dela aqui, tá vendo? Então aqui ficaram as capas para almofada. Então coloquei aqui e aqui, ó. As toalhas de banho estão aqui. Aí coloquei as de banho dessa forma. E a de rosto, olha só. Ficaram assim, ó. Aqui, ó, ficaram os tapetinhos do banheiro, o piso. E dei um jeitinho de colocar esse também, aqui no cantinho. E aqui ficaram, os lençóis de elástico. Ali embaixo, ó. Mas aí para pegar é só tirar essas fronhas aqui e prontinho. Aqui ficou as almofadas. Aqui embaixo, ó, ainda tem uma outra almofada, então são três almofadas. E aí eu coloquei lá embaixo, não sei se vai dar para ver, ó, mas tem um edredom e aqui ficou os dois cobrileito. Geralmente eu dobro eles e coloco dentro da embalagem que eles vieram. Mas eu resolvi tirar da embalagem porque toda vez que eu usar eu tinha que tirar e depois tinha que guardar. Porque eu demoro para lavar, né, gente? Porque eu só uso para decoração mesmo, a gente não dorme com eles. Então eu tirava, colocava dentro da embalagem. Então eu decidi deixar assim. Então ficou os cobrileitos, ó. E ficaram as capas de travesseiros. Aqui também tem outras capas de travesseiro. E assim ficou, ó, a organização do meu baú recamier. Vim aqui no quartinho da Gi, porque eu não mostrei para vocês, mas eu também dei uma organizada aqui no baú, né? Já mostrei para vocês que a cama da Gi é uma cama box com baú. E, gente, também cabe muita coisa, né? Ali estão os travesseiros que eu falei para vocês, né? Que eu ia trazer para cá, porque aqui tinha mais espaço, mas se eu quisesse colocar lá também daria, porque vocês viram que sobrou um espacinho bom lá ainda. Mas aqui, ó, aqui tem cobertor da Gi, tem manta, aqui uma cortina dela. Faz tempo que eu não coloco essa cortina. Geralmente eu coloco ela mais no inverno, porque ela é uma cortina mais grossa. E tá meio escurinho aqui, gente, mas ó, aqui tem joguinho de lençol, tem toalha de banho ali, na verdade é um roupão. Tem mais lençol dela aqui. O que tá aqui é tudo dela, gente. Só não esses travesseiros aqui. Tem lençol de elástico também ali. Ali tem um kit cobrileito do Flamingo, né? Que vocês já viram muitas vezes aqui na caminha dela. Tem o tapetinho dela rosa.
Aqui tem o cobre-leito, né? Que já mostrei para vocês, é igualzinho o meu. E aqui ficaram capas, né? De almofadas e algumas capas de travesseiros. É, tem três capas de travesseiros aqui. Mas enfim. Então, essa foi a organização que eu fiz aqui também no baúzinho da Gi. Então, foi esse, gente, o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho desses 2 dias aqui comigo. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Se você é novo por aqui, fique à vontade para se inscrever e ativar o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos, tá bom? Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.